Olá, Ruben. Bom dia, muito obrigado. Temos também a Dona Rosa. Rosa Sesteira. A Manuela do Rosário. Muito gosto. E o Sr. Presidente. Jorge Fidal. Olá, meu caro, como está? Bom dia, bom dia. Vamos começar talvez... Vamos pelo gajo. Se ainda tiver fogo, não é? Se ainda tiver fogo. Creio bem que sim. Meu amigo, toca a gaita de foles há quanto tempo? É um hábito da família? Por acaso, não. Eu comecei em 2012 com uns treinozinhos, mas... Sim, mas aprendeu onde? E aprendeu onde a tocar? Aprendi por mim. Por si, sozinho? Sim. Então onde é que arranjou o instrumento? Este é o segundo. Sim, mas o primeiro, onde é que o arranjou? E porquê o gosto pela gaita de foles? Nós lá no nosso concelho também temos uma tradição também de chamar gaiteiros às festas, normalmente. Nem todas. Sim. E estamos ali pegados ao concelho de Miranda do Douro, que... Normalmente é a terra dos paliteiros e do... E também de muitos gaiteiros também, muita gente que gosta de tocar, não é? Então o meu amigo teve essa vontade de aprender... Claro. Sozinho? Sim. Sozinho. Uma salva de palmas. Um beijo autodidata. Obrigado. Autodidata. A Dona Rosa é cesteira. Pergunto-lhe já, que material, que tipo de cesta é que está a fazer? O material é feito de silvas. Silvas. E palha centeia. É esta centeia. Mas isso pica um bocadinho, pica, não? Isto é cá os picos. Olha os picos ainda. E tem que os tirar, não é? Claro. Depois é aberta em quatro partes. Sim. Ao tirar a medula. É esta parte. É preciso limpá-la. E ainda tirar não está tudo, completamente não? Seca, porque assim ainda é moldável. Pois. É isso? Mas depois é preciso fazer estes novelos para serem cozidos numa panela. 5 minutos de tempo. Depois de chamar assim... chamado o chefe Hélio, minha amiga. Depois desta forma, ainda vai cozer? Sim, para meter a cozer. Depois é que é trabalhado a tal esta silva própria. É preciso aguçá-la, finais aqui na ponte. Aprendeu com quem? Foi uns cursos que deram em na Câmara. Em Vilar Seco, da Câmara. Sim, sim. Mas é uma tradição. Sim, a construção das cestas. Dos crinhos. Chamam-lhe os crinhos. Os? Os crinhos. Escrinhos. São aqueles escrinhos. Mas agora já faço várias coisas. Já faço cestinhas e fruteiras. Já não é só escrinhos. Então e o que fazia antes? Antes de aprender isto? Eu era Qual doméstica, era a sua profissão? Doméstica. E tinha um terrenozinho também para tomar conta da lavoura? É das silvas, para cultivar. Para cultivar as silvas! Silvas com fartura, portanto. Normalmente as pessoas deitam fora as silvas, no seu caso é o seu material de trabalho. Sim, mas não podem ter rebentos, não parte. Muito bem, tu tens uma técnica. Pois é. Vivendo e aprendendo. Vai um copinho de licor? Vai, Jorge Gabriel. Só me diz-me tu. Escorra pichar. Eu acho que é esta hora que podemos beber, não é? Não, só cheirar. Só cheirar, só ver mesmo. São vários os licores. Sim, são vários os licores. Sim, Realmente agora há poucos, porque... Ah, há pouco? Não isso. Muito sabor. Olha, estou a ver de ginja, estou a ver de cereja, estou a ver de frutos vermelhos. Pelo menos três aqui estão, e estão a ser outros engarrafados também. Sim. Sim. E é também este o seu modo de vida? Sim, sim. Agora é realmente o meu modo... E chega. E chega porque já tem muito trabalho. Claro. Eu sou comercial, eu sou produtora, eu sou distribuidora, eu faço tudo. Então também tem que ter terreno para ter as suas ginjas, as suas cerejas. E para além disso ainda temos a parte agrícola, não é? Que temos que ajudar o pai. Sim. Por isso é muito trabalho. E animais também têm? Animais temos gatos, se alguém tiver interessado, temos gatos para doar. Para doar? Gatos? Sim, muito. Mas esses não dão ovos, pois não? Não, esses esse ainda não dão ovos, não são especiais. Mas temos, e um cão também grande. Sim, e um cão para tomar conta, não é? Sim, claro. Senão ainda lhe levam a ginja. Nem mais. Ora, aí está. Estes produtos de fumeiro são alguns... Estes são os produtos ligados assim, mas estes produtos que aqui vêm à exposição serão aqueles que também estão privilegiados neste fim de semana. Vão começar sexta-feira? Sexta-feira, ao final da tarde, a 19ª Feira de Artes, Ofícios e Sabores, e este ano com a primeira edição do Festival da Posta Mirandesa, uma carne de excelência, que ela é toda transformada na unidade industrial no nosso concelho, é lá que está a cooperativa agropecuária mirandesa, e portanto, também numa forma de promoção e de mostrar a excelência dos nossos produtos, temos o Festival da Posta Mirandesa. Para lá disso... Temos no nosso concelho, trago aqui o exemplo de duas cozinhas regionais, a Autente e Sereia, da Aldeia de Algoso,
e a Cozinha Regional Bina de Vimioso, que tem também fumeiro de excelente qualidade. Tudo feito artesanalmente. Temos também o azeite. Ai, temos se não fala no azeite, temos... nunca mais lhe perdoavam. Também temos um já produto... não era rileitos. Temos um conjunto de outros produtos, para lá do mel, mel biológico. Sim, também bem bom. Muito mel. E depois temos a doçaria tradicional. E queremos que nesta Feira das Artes, Ofícios e Sabores, para lá dos ofícios que a Dona Rosa nos está a mostrar, sim, aqui, um dos ofícios, mas também temos o trabalho dos cobres, as tapeçarias, os tiares. Nós vamos ter trabalho ao vivo dos artesãos na feira e temos tido todos os anos. E depois, obviamente, os nossos produtores locais e também os dos concelhos vizinhos e de outras zonas do país vão ter a oportunidade de expor os seus produtos nesta 19ª Feira de Artes, Ofícios e Sabores. Como é que chegamos lá? Partindo aqui do nosso estúdio, que estradas apanhamos? A A4 até Bragança e depois virá para Vimioso. Infelizmente ainda não temos um grande acesso da autoestrada para Vimioso, esperamos vir... Quanto tempo demoramos da autoestrada até Vimioso? Da autoestrada até Vimioso, 30 minutos. 30 minutos? 25, 30 minutos. É um instantinho. É um instantinho, é muito rápido. É muito rápido. Eu espero lá vê-los neste fim de semana. Como é que está a agenda? Está um bocadinho lotada. Está um bocadinho lotada. A nossa está um bocadinho lotada. Natal. Sei que vai um amigo nosso, meu e da Sónia, lá cantar. O Fernando Daniel vai sim, lá estar. Sim, nós sim. Temos também, procuramos uma agenda satisfazer artística, não? Também os vários gostos e as várias alternativas que as pessoas gostam de ouvir. Temos uma música mais tradicional e temos essa também mais para os jovens, fica domingo à noite, depois podem beber um licor escorrupchar, comer um bolinho de Dona Antoninha lá de Vimioso. Senhor Presidente, paga-se entrada? Não se paga entrada. Não se paga entrada, é isto que as pessoas nós querem estamos, ouvir. Estamos pronto. Num território em que convidamos as portas, como nós dizemos, estão escancaradas, todos podem entrar no nosso concelho, são todos muito bem-vindos. Bom, acredito que sexta e sábado o horário se estenda noite dentro. Domingo terminará um pouco não, mais mas nós cedo, temos, não? Não, termina, domingo é o último espetáculo, é mesmo do Fernando, do Fernando Daniel, ao final da noite. Ai, nós até estamos, às tantas? Até às tantas. Nós estamos no primeiro fim de semana de férias escolares e, portanto, quer os alunos, quer os pais, podem perfeitamente participar nesta feira. Faltaram os empregos da segunda. Para lá disto, nós temos o Ride TT, sim, temos o BTT no domingo, temos passeios pedestres que podem visitar a marca que estamos agora a promover, que são os Vales de Vimioso, onde nós temos o nosso Parque Ibérico de Natureza, sim, e Aventura. E quem quiser também relaxar um bocadinho pode ir às Termas de Vimioso. Nós temos um balneário termal em Vimioso, de água sulfurosa, que é hoje reconhecido por aqueles que o utilizam, que o frequentam, como de altíssima qualidade. E, portanto, mais uma vez, renovo o convite para irem a Vimioso, não só neste fim de semana, mas ao longo de todo o ano, que temos, de facto, muita oferta para todo o público. E os nossos amigos espanhóis enchem Vimioso também? Eu diria-lhe que, por exemplo, no Ride TT e mesmo no BTT, 60% a 70% dos participantes são os nossos vizinhos espanhóis. Sim. Nós estamos mesmo na raia, claro. O nosso concelho faz raia com Alcanices, portanto, e aí muitos espanhóis de Zamora, de Salamanca, Valladolid e até Madrid vêm até nós para participar neste conjunto de atividades que nós oferecemos neste fim de semana. Mas é um hábito os vizinhos espanhóis visitarem? É um hábito frequente, muito pela gastronomia, não só pelo bacalhau, mas também pela posta mirandesa e até pelos nossos enchidos. E, portanto, felizmente, os espanhóis frequentam Vimioso com praticamente, eu diria, diariamente. Isto de andar só a comer presunto e ovos revueltos, depois dá nisto, não? Não, é melhor, tem que vir à procura. É melhor ir comer uma boa posta mirandesa em Vimioso. E é também uma oportunidade de se adquirirem produtos de alta qualidade que são produzidos no interior do nosso país e que estarão a um preço que muitas vezes surpreende quem visita estas feiras, porque não acreditam que seja um preço tão económico quanto aquele que está a ser vendido ali nas feiras, porque a deslocação tantas vezes dos produtos do setor primário chegam até nós a um preço encarecido, exatamente porque o bom produto tem que se buscar, tem que se ir ao interior para o conseguir ter. Muito obrigado por aqui terem estado. Muito obrigado, nós. Uma festa incrível, será com certeza.